Caim. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Dos 30 aos 40 andam mais depressa do que dos 20 aos 30, aí não há dúvida. É, meu, óbvio. É a marcha do tempo, a marcha do tempo. Estamos a ser imortais. É uma sequência, então, interminável, uma sequência interminável de cruzamentos do Manafá. E do Carraça? O Carraça, grande Carraça! Eu Carraça. Proponho que o Carraça jogue sempre, nem que seja um ou dois minutos. Sabe para... O Carraça, vai, aquele que ele vai fazer? Puta, pronto, já está a Carraça. Vai, encosta ali ao cantinho, faz favor, porque tu estás aí só para fazer o Manafá para ser melhorzinho. Vá. No jogo com o Fabril do Barreiro. Hoje também o episódio não dá para ser muito, muito profundo, nem grandes análises. Porque... Pá, não podemos. Eu não it is what it is. É um jogo contra o Fabril em que metade dos gajos conheciam-se de nome e vá, se calhar alguns já treinaram juntos e outros, se calhar, estão em casa, sei lá, treinar na PlayStation, conhecem-se melhor. Mas vocês, eu gostei. Achei sério, eles ao menos tentaram. E não me custa mais perceber que eles tentaram. E só ganhamos por dois. Diz muito da capacidade. Eu não tiro grandes ilações num jogo que, pá, é o que é. E... Eu tiro. Olha, o Sérgio está definitivamente a tentar fazer uma andersonização do Baró. Okay? Aquilo, o rapaz é para jogar ali. É para jogar a 8. Okay? E ele próprio... Eu acho que o Baró está a sentir um bocadinho essa pressão de ter de jogar. E ter de jogar ali, ter de produzir. Porque ele, pá, o homem ia às bolas e ia com o pé para a frente. E esticava-se, tentava bater nos gajos. E olha para o Sérgio Oliveira no banco e lhe dizia... Ah, põe a faca nos dentes, caralho. Vai contra os gajos e afasta-te, faz com que eles caiam com a tua gravidade, mas ele não tem gravidade, não tem puxão, não é? Aquilo é uma então, varinha. Mas isso para ti é surpreendente? Não é surpreendente, mas é uma confirmação de que é ali que o Baró vai jogar, se jogar. Parece-me que já deixou de poder contar como um dos gajos daquele tridente atrás do avançado. Se é que vai continuar a haver um tridente atrás do avançado. O treinador quer que o Baró seja a alternativa ao Otávio. Ao Otávio. O Otávio. E eu espero que não queira assim muito, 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 porque em alguns aspectos acho que vai conseguir e até faz sentido e agir, porque é um tipo capaz, embora com menos rendimento, de jogar na ala, a vir para dentro. É um tipo esforçado e empenhado. Não é o líder que o Otávio já consegue ser. Mas se conseguir levar até ao fim esta aparente tentativa, eu acho que nem ele vai ficar satisfeito, porque o Baró nunca vai render assim o que o Otávio consegue render. Vais ter um novo Baró, já não é o Baró que sempre perder, e vamos perder umas coisas muito engraçadas que o miúdo tem e que pode dar à equipa. Fiquei com a mesma sensação que tu em relação ao jogo. Aliás, na primeira parte não gostei nada do Baró, acho que melhorou na segunda. Melhorou na segunda, exatamente. Que tem uma... Há uma questão de confiança e de à vontade que ele tem que conquistar isso. Vem com os jogos e aí pode render. Mas espero que não se esforcem muito, porque senão vamos perder coisas e acho que o treinador nunca vai ficar satisfeito. No fim do dia nunca vai conseguir olhar para ele e pensar, epá, tu estás ao nível do Otávio. Ele estava a jogar com toda a garra, toda a determinação para tentar mostrar eu valho para estar aqui. E tem mais que isso. E acho que foi isso que vimos na segunda parte. É um tipo que é capaz, recuando, portanto fazendo ali aquele duplo pivô, é capaz de pautar o jogo, de encontrar as boas soluções, de marcar o ritmo da equipa. Tudo bem, ele consegue fazer isso. Agora,
depois ir contra os gajos e discutir com eles e não sei o quê, não, e ele tenta, mas não. Se os gajos forem bolas de pilates, se os gajos forem bolas de pilates cinzentas, ele talvez, não é capaz de conseguir. Talvez. E se ele der andar 5 ou 6 metros para a frente e jogar no tridente atrás de ponta de lança, é muito melhor. É melhor porque ele, por exemplo, em relação ao Otávio, acho que terá sempre menos intensidade, não é? Força e intensidade, mas e é capaz até de ter menos último passe, mas chega muito mais à área, é capaz de levar mais a bola e fazer mais golos, por exemplo. Até porque alguma rotina tinha a jogar como único avançado da equipa, até como falso de 9 na B durante muito tempo. Sim, mas na NEA não tem hipótese de replicar esse papel. Não me parece que alguma vez seja chamado a isso. Mas houve um gajo que me desiludiu um bocadinho e que estava à espera, e vou continuar à espera de mais e temo que nunca lá chegue, que é o Filipe Anderson. E o rapaz esteve, só lhe faltava uma cadeirinha, né, na primeira parte, ele estava ali a passear, à espera só de poder eventualmente fazer alguma coisa como queria. Eu não sei se há ali um interruptor que tem de ser ligado para lhe dar alguma eletricidade, para lhe dar alguma garra. Ele parece muito pachorrento. Vocês tiveram essa ideia? Ou fui eu só que já estava com essa ideia e confirmei com pequenas coisinhas? Fez o passo para o golo. Mais. Ou um passo. Pá, pois. Epá, é assim, acho que é uma questão de, sei lá, motivação. O homem pode encarar as coisas de duas maneiras. Estar no Porto pode ser uma forma dele relançar-se ou de crescer, ou ele pode estar a contar o tempo para vir para trás. Epá, e é assim, quem decide isso é ele, não sou... aí é assim, o treinador tem que exigir dele aquilo que tem que exigir. Ele dá ou não dá, corresponde ou não corresponde. A capacidade eu acho que tem. Até porque se vê, aqui e ali, vê-se, não é? Agora, se ele quer esse contínuo ou não. É engraçado, eu ainda não vi. Não vi nada. Olha lá. Não vi nada, vi muito pouco. Vi o passe é de uma pessoa que sabe jogar. Ou não? O passe, aquele passe. Está bem, mas qualquer gajo faz um passe daqueles, ainda precisa pelo ar. Pá, está bem, mas também é contra o Fabril do Barreiro. Não interessa. Não, mas é o princípio da coisa, é... Eu ainda não vi ali. Eu às vezes via o Riquelme a jogar, por exemplo. Ou o Ortega. Aqueles argentinos 10 pós-Maradona. Uhum. E eu olhava e via sempre. Este gajo tem talento, mas... Caralho, parece que às vezes está-se a cagar para isto de uma maneira que não quer saber de mais nada. Só quando lhe dão a bola, ele está sozinho a fazer as coisinhas. Que foi, por exemplo, o que o Banega fez durante muito tempo antes de virar médio, um bocadinho mais de luta, truculento, com cabeça, mas um bocadinho mais de luta. Parecia aqueles número 10... Tu vês que tem muito talento, mas que depois não conseguem passar para campo. E eu no Filipe Anderson ainda não vi sequer o talento. Eu não estou a dizer que ele é 10. Não. Estou a dizer que... Eu ainda não vi em campo, com a nossa camisola... Não vi o suficiente. A única coisa que eu vejo é que ele claramente não quer estar ali. Mas não parece querer. Até agora é isso que me puxa e custa-me, porque... Pá, pronto, vem com o nome, não é? E eu já o vi a fazer coisas boas. E podia ser uma boa solução para aquele cantinho, ainda por cima. Não sei, cada jogo que passa fico menos à espera que aconteça alguma coisa. O Sarri e o Grubitz fizeram o seu, já estão a mostrar o serviço que conseguem mostrar, bem mal assim, tudo depende, mas estão a tentar. O Filipe Anderson não parece que esteja a tentar, pode ser uma questão de percepção minha, mas é que eu tenho. Agora, também posso estar aqui a pensar que ele tem um potencial estúpido quando não tem. Eu não conheço o jogador. Tu é que o viste jogar no West Ham. Nunca prestei atenção aos jogos do West Ham suficiente. Jogar uma ou duas vezes na Lazio, mas não me ficou assim tanto na memória. Mas, não sei. É um tipo que eu até reconheci algum talento e ainda não vi. E tu, Silva? Eu acho que é cedo. E não é no jogo com o Fabrício. Concordo com o Jorge quando diz que se aquilo era a hipótese dele fazer pela vida, não aproveitou logo a merda, não é? Mas também não me parece que fosse, não me parece que possa ser assim, não é? Um campo que não ajuda,
contra o Fabril, num jogo que foi confuso. E eu devo dizer que gostei muito. Não do Filipe Anderson, mas do jogo. Mas vocês sabem que eu gosto destes jogos de pré-época, que é jogadores novos e sistemas novos e graças. E gostei. Este ainda gostei mais porque o Fabril é do Barreiro e uma parte muito importante, aliás, a maior parte dos Silvas, destes Silvas. É que eu também sou Silva, portanto. Dos bons. Está no Barreiro, vive a malta do Lavradio, estamos aí. Foi muito triste, falei com a família, não é? Que estava particularmente triste, porque porra, é uma coisa que vai acontecer de 50 em 50 anos, provavelmente. E desta vez eles nem puderam ir ao estádio ver a bola, ver o Porto, pá. Que é uma coisa que não conseguem fazer com frequência, aqueles poucos dentre eles que têm bom gosto nestas coisas, que são pessoas em condições. Pronto. E portanto, foi triste. E é em Paredes parece que se pôde. Eu não percebi muito bem aquilo. É pá, por amor de Deus, a sério, não entrem por aí. Em Paredes que é? Eu não estou a entrar por aí. Eu não estou a entrar por aí. Ah, estás a dizer, em Paredes parece que sim. Mas parece que sim. Porquê? Mas teve público. Porque lia na diagonal, que parece que sim. Não prestei atenção à história. Visto na televisão, provavelmente, uma imagem de uma bancada que tinha, na verdade, pareceu-me a mim, mais gente do que devia, mas... E o Fabril, por exemplo, tem um estádio com 20 mil lugares, a coisa que o valha, ok? É muito. E tu não viste a bancada onde estavam as pessoas, provavelmente. Não, é verdade, pode ser que agora, esteja também. Só para recordar que o protocolo diz que em cada jogo podem estar 100 pessoas. E okay? Ainda está... Se tiverem as 100 na mesma bancada, parece que está cheia. Não sei. Digo eu. Eu não sei se... Tens razão. Bancada sempre... A bancada central do Verzinho, se levar 100 pessoas, parece que estão 500 mil. É verdade. É só para recordar isso e não entrarmos por aí. Mas estava a dizer que, ainda por cima, este clube, o Fabril é a terceira geração de um histórico, não é? Eu já não me lembro da CUF, só da história da bola, mas é um clube que sozinho marca assim as gerações, que é engraçado, porque tens a malta que é a geração CUF, que se lembra da CUF, e acho que era um clube importante, inclusivamente, havia de ser. Eu já só conhecia Quimigal, que é engraçado porque a CUF é o período de outra senhora, Quimigal nasce já do período revolucionário, e depois tens a malta pós-revolucionária, que já não viveu 74 e que já só conhece o Fabril. Quer dizer, não conhece, mas ia conhecer. Isso é interessante. E, do jogo. Epá, gostei muito dos laterais. Acho que estavam no seu... Notava-se que eles estavam como peixe na água naquele nível competitivo. Estava bastante bem. Estiveram bastante... Não, é sério. Não se atrapalharam muito com o campo. Não se notou muito que estavam motivados e... Foi... Achas que podem ser transferidos para o Espinho ou qualquer coisa daqui a um... Não. Acho que nos Pinhos seriam vedetas da equipa. Ah, pronto, ok. Mas isso quer dizer que há um espaço competitivo para eles até no nosso plantel. Parece-me bem, porque devemos fazer outro jogo destes, não sei quem é que nos vai sair a seguir. Foda-se, então, que entrada para este senhor. O que não me parece... E muito honestamente, acho que, por exemplo, o Carraça não comprometeu nada. Nem me lembro de ter mandado as mãos à cabeça como muitas vezes com o Manafá, incluindo no jogo contra o Fabril, ok? E acho que estiveram a um nível... Olha, não tem nada como essa coisa do Filipe Anderson, por exemplo. Não, estavam bem, não estranharam. Agora, se algum deles faz algum tipo de tiver algum tipo de postura mais burguesa, bem que se fode, porque até joga um pino antes dele. Não, eu não acho que isso seja válido para o Manafá, devo dizer. O Manafá que deixe de correr. Vou-te desiludir, mas não sei. O Manafá que deixe de correr, a ver se o Manafá te calça alguma vez. O Sérgio não é maluco. O Sérgio não usou porque ele é rápido. Sim. Já ouvi dizer, pelo menos. Consta que é rápido. Não sei. Do resto da equipa... Pô, acho que era muito o que o Berto Aquino dizia, foi sério, não é? Foi sério. Gostei e despacho já o meu principal Bahia, depois há outro mais pequenino, mas o principal que é para o Otávio, nem tanto pelo que jogou,
mas porque ele é o dono da equipa. E capitão. Nem precisava da abraçadeira. Não, acumulou. Desta vez acumulou, porque já é normal ele mandar naquela malta. Mas não, mas hoje ele é o foi dono. Como... Mas ele foi o dono da equipa e eu olhava para o Otávio, que é um tipo que, apesar de nós o termos em conta e falarmos dele há muitos anos, pá, é jovem, não é? E tem uma capacidade de liderança, de facto, assinalável. Acho que é uma descoberta do Sérgio Conceição e todo o mérito, mas ele pegou na equipa e, pá, foda-se, vocês têm que levar isto a sério e eu vou-vos mostrar. Bahia. Bahia, pá, está a vir, nem só pela assistência, que é belíssima. Aliás, o gol é uma coisa do outro mundo. Há uma coisa que eu gostava, por acaso é interessante isso. O Otávio, se calhar, eu acho que uma parte importante do Otávio ter ganho esta preponderância e esta liderança é o facto de ter crescido enquanto ainda jovem. Ele teve um ano no Guimarães e depois teve no plantel. Ele cresceu enquanto jovem na equipa. No plantel, foi crescendo. Manteve-se sempre o plantel. O Otávio é dos nossos gajos mais antigos, junto com o Corona, para aí. Está quase 5 anos. Eu não acho que seja isso. E, por acaso, novamente... Não tens outros exemplos do género? Sérgio Conceição, que é uma coisa... O Otávio treina com o Sérgio Conceição há imenso tempo. O Otávio desponta e o Otávio ganha peso. E quando regressa ao plantel, regressa já não como um jovem, regressa como um jogador importante pelo que fez em Guimarães com o Sérgio Conceição. Onde ele já era o destaque da equipa e onde já muitas vezes assumia este papel de maior liderança. Porque mas não fazia a mesma coisa que aproxima numa posição em que nós pedimos. Longe. Ele jogava canto. Ele jogava canto e jogava frente. Não jogava tão atrás como joga agora. Não, ele era o homem que fazia os golos e que tocava na bola ali a seguir, sim, ele era defendia, não é? Sim, exatamente. Ele era o ataque de Guimarães. Pois. Ponto. Portanto, ele está habituado a levar a malta às costas. E isso é interessante. E é muito interessante, sobretudo porque lá está. Quando depois nós olhamos e estamos aqui a dizer, ah, pá, está bem, ok, Filipe Anderson, está contra o Fabril. Eu não sei o que é que o Filipe Anderson fez na vida dele, mas o Otávio joga a Liga dos Campeões há uns anos. Certo? Jogar contra quem? Bora! A gente não está a dizer, eu pelo menos não estou a dizer que o Filipe Anderson tem razões para pensar assim. Não. Estou a dizer que naturalmente... Eu próprio tenho, aliás estava a dizer, o Fabril e o Campo, de encontrar aqui uma ou outra, que até podem ser questões que fazem sentido, a sério, podem fazer... Mas isso só destaca ainda mais a relevância de outro tipo de jogadores, como o Otávio, que está-se puramente a cagar nisso. É para jogar e para ganhar e é para levar a sério contra quem quer que seja. Se isto está cheio de buracos, pá, vamos resolver isto nos buracos e fazer uma assistência do caraças para aquele gajo marcar um gol. Pronto, ponto final. É, sim, é bom. Só fica a ganhar. E o outro? Qual outro? O outro Bahia, pá. Em dois Bahias, um mais pequenino, o outro. Então, boa tarde. Frisou. Ah, desculpa. Espera, teve um momento sério. Pensa que íamos falar de outra merda qualquer. Teve mesmo um momento sério no gajo. Ah, bem, quem são vocês? Quem são vocês que estão aqui a... É, o outro é um bocadinho mais pequeno, porque acho que não foi tão impactante, mas foi muito bom de ver. É para o Taremi. Não é pelo golo, até porque para mim faltaram dois. Ele devia ter feito um hat-trick, assim, tranquilamente. Mas foi porque, para mim, por dois motivos. Um, acho que é pacífico. Para toda a gente, que ele demonstrou que pode dar à equipa, não é? É um tipo que, ok, eu estou aqui para marcar o golo, estou aqui para fornecer apoio a esta malta do meio, para tabular em condições, para encontrar soluções, para jogar à bola. Tipo, eu sou um bom jogador de futebol, caso ainda não tenham reparado, e ainda sou melhor a marcar. E pronto, isso é acho que eu espero que o treinador venha ter visto o jogo, ou então que o reveja. Porque
é muito importante para nós que aquele tipo seja do Porto, não é? Embora no campo geral não parece que tenha tido o impacto que o Otávio teve no jogo. Só por isso é que é o segundo Bahia um bocadinho mais pequeno. Depois ganho da Bahia para o gol do Martínez. Mas vamos depois lá, de ter falhado faz ou fazia, não sei se já acabou a carreira daquilo, pá, duas vezes à semana em qualquer jogo de futebol de praia, portanto também não vamos lá ver, não é assim uma coisa. Não, é engraçado porque eu até aquele momento estava a pensar, esta nódoa deste espanhol que só falha golos e depois vejo o cruzamento e vejo o gajo a fazer aquele pontapé e foda-se, lá vou ter de me calar mais um bocadinho, porque o tipo, o golo é bom. O facto de ele falhar golos mais fáceis que aquele, bem mais fáceis que aquele, um comentador qualquer, que eu não sei quem seja, do canal onde eu estava a ver a bola, que era qual. Não sei. Não interessa. Deu na Sport também, não sei se foi mais lado. Mais é, então pronto, seria. E estava o moço a dizer que, não, a reformulação do ataque do Porto e blá blá blá, mas sobretudo o Tiquinho Soares. O Tiquinho é que não se encontra aqui, não estou a ver, não há ninguém que tenha vindo que tenha as características do Tiquinho Soares. Que eu estava a concordar com ele, estava a dizer, sim, é verdade, felizmente, zero bola, não é? É bastante melhor. Ele, não, porque isso é uma perda que porque era fabuloso no jogo aéreo, para já não acho que fosse fabuloso, era bom. E sendo que eu acho que o Tiquinho é um bom avançado, e fiquei muito feliz quando o contratámos. E queria deixar isso. Desculpa, num clube que já teve Falcão, Gomes, Jardel, o Tiquinho é que é o fabuloso. Não é por isso, ele estava a falar de quem saiu e de quem. Opa, tá bem, mas. Falar de Jardel, não é? Sim, mas vamos pôr. Os patamares às vezes têm de ser um bocadinho modelados, não é? O avançado é ele próprio e a sua circunstância. E a nossa é esta. Epá, eu não tomo valor dos comentários da Sport TV. Eu quero. É. Não, o valor é o quê? Mas eu queria expressar aqui a seguinte opinião. O Tony Martínez é melhor do que o Tiquinho Soares. É melhor. Olha, ponto 1. É um gajo a quem nunca ninguém disse que sabia jogar à bola. Ele tem noção que não sabe, é verdade. Ele tem noção que não sabe. Pois. Ou que não sabe muito. Pronto, não é como dificilmente o vamos ver. Não, ele tem noção de que sabe bastante, mas não é. Não é, não tinha um tio que lhe dizia: nossa, Tony, você joga muito, show de bola. Dizer essa merda num espanhol. Uma vez que é espanhol. Funciona muito bem também. Eu não podia ter um tio que fosse. Não, é espanhol, não. Mira, Tiquinho. Olha, Tico, que te juega muito bem, né? Tiquinho Soares, não? Para mim, isso é argumento de filme porno, não é? Sim, sí, mira, carinho, quítate los pantalones. O gajo tinha um avô que era brasileiro e nunca lhe disseram. Ele não consegue. Ele nunca vai agarrar na bola, neste caso, e tentar fintar a equipa toda a adversária duas vezes para depois marcar de letra. Não vai. E os golos que ele falhou, há uma coisa que a gente tem que ter claras: é que ele tentou meter-nos, pelo menos, de uma possível, depois no outro tirou. É assim. O problema é que não acertou na baliza. Está bem, mas vai acertar muitas vezes. Se jogarmos com dois avançados... Questões por menor. É possível que jogador com um único avançado na frente, por exemplo, não acredito. A não ser em jogos especiais. Depende do jogo, depende do tipo de jogo. Contra o Fabril, por exemplo. Talvez. Mas não consigo... numa lateral, Manafá na outra, está nem à frente. Mas não consigo confiar tanto nele, por exemplo, como num Taremi para target man, para gajo que está ali à espera das bolinhas. O Taremi mexe-se melhor, finaliza melhor, é melhor. Eu diria, sim, é. Mas eu diria que também, mesmo aí, tem muito a ver, tinhas que, daqui a nada há de me ligar, não sei, deixa eu ver se eu descarregar. Há de me ligar para me explicar isso, mas a questão é, até aí, depende, o Taremi é melhor, ponto, sim. Claramente. Mas, como gajo que está lá à frente espetado, depende um bocadinho do que é que a equipa vai fazer. Vai jogar ao longo do central para... Não, então, se calhar, eu não sei se o Tony Martínez não é... Sim, vai ser útil. Acho mesmo que vai ser útil. Aliás, tu próprio disseste aqui há umas semanas.
pá, este tipo vai ser útil naquelas noites de chuva em Moreira de Cónicos, como... É tolo, vai para lá, pá, salta, vai Tony, Tony, vai para lá, maluco. Mas só... e vai fazer golos. Por exemplo, em relação ao Tiquinho, e ao Marega, que seja, é um tipo que trata melhor a bola, ainda assim, não é tosco. Não, mas é muito interessante tu veres a diferença. É uma diferença muito grande entre os nossos avançados. Todos. O Tony Martínez é muito diferente do Taremi e ambos são muito diferentes do Marega. O Evan Nilsson ainda não consegui perceber muito bem o que é. Quero acreditar que é mais Marega que os outros, mas com mais talento ou com mais capacidade técnica. Mais inclinado para o vetor Marega do que para os vetores Taremi e Tony. Eu acho que estamos no caso do Evan Nilsson, acho que não sei, embarcado na imprensa, toda a gente é muito especialista e vê muitos jogos, e eu, como só vejo os nossos, depois... Nunca tinha visto o Evan Nilsson a jogar. Mas eu não acho nada, que não estou nada de acordo com esta coisa de que o Evan Nilsson é que é um 9 puro. Eu acho que o Tony Martínez é muito mais um 9 puro do que o Evan Nilsson. E acho que o Evan Nilsson é um tipo que pode facilmente fazer segundo avançado. E era isso que eu esperava dele. Tem que fazer aquele bocadinho nas pernas, no meio das pernas, porque ele tem ali um buraco muito grande e a bola passa. É aquele golo não pode... Não... Ok, acontece. Coitado, rapaz. Acontece. Era igual túnel, com a malta toda à volta, faz a rodinha, e agora Evan Nilsson, ficas aí, nós vamos para ali para o fundo e tu vais passar por nós. E vais levar o pontapé no glúteo que mereces, não é? Porque foda-se das mulheres. Já vi grandes avançados a falhar isso. Também eu. Mas os grandes avançados depois marcam a seguir. E eu espero que o Evan Nilsson marque a seguir. O Paulinho César no Bessa não quer mais, não é? Mas a mim parece-me que ele tem, ou que é isso que se espera, que ele tem capacidade para ser um daqueles avançados que deixa marca, efetivamente, porque tem qualidade técnica, porque faz golos, e que facilmente faz parelha com alguém. Isto para chegar aqui a este ponto que me começa a preocupar, e preocupou-me aquilo. Por um lado, achei uma bonita homenagem do treinador ao Fabril, porque lá está, é um clube com história que nos anos 70 foi um clube importante, um estádio que nos faz lembrar essas épocas de futebol, incluindo a qualidade do relevado, que pronto, precisava de ser melhorzinho. E o Mister, para homenagear isto, joga num 4-4-2 de 1977. Não é? Claramente, eu estava a olhar para a equipa e estava a pensar, isto para bem era Gabriel Simões Freitas Mursa. Não é? Que é, pronto, quarteto defensivo já está, eixos centrais para bater, pum, forte naquilo, e depois vai e um, dois avançados, e eu, pronto, deixa-me um bocadinho preocupado, até porque a malta do jogo costuma estar bem informada e anda há não sei quantas semanas a dizer que ele está à procura de um parceiro para o Marega para voltar ao 4-4-2, e a mim preocupa-me isso, porque eu não gosto, e não gostei outra vez. Não foi tanto, a bola não veio tanto dos centrais, mas não veio, houve, nem nunca mais muita, isso acho que é uma bola para a linha, mas houve muita bola para a linha, lateral vai, corre, isso houve muito. Pois, só que mais. O problema é que tu não podes fazer isso quando jogas com o Filipe Anderson e o Nakajima, são esses dois extremos, não dá. Em alternativa, tens o Manafá e o Carraça, não é? Manafá que começou bem o jogo já agora e é ali pelo flanco, lá está, é o que eu digo. Era o Fabril, caralho. Pois ele estava tranquilo, tudo a dizer. E lá, fogo final. Joga a minha medida. Então, mas preocupa-me. Não sei se não estamos mesmo à procura de voltar a isto. O que me deixaria. É assim, tu vais ter agora 10 jogos em 3 semanas, ou 11 jogos em não sei quanto tempo. Pode ser uma maneira dele conseguir ter a equipa um bocadinho diferente, ágil, com dois esquemas e com gente a poder rodar. Não sei se vais ter Taça da Liga também para o Barulho, diria que sim, não é? Não, mas eu até ele acho que pode querer oscilar entre dois. Pronto, eu não tenho nada contra e até acho que nós temos outro esquema que estava a ser testado e que eu espero não, que não tenha sido abandonado, que eu gosto bastante. Mas não é isso, mas não é... E que acho que devia ser esse que ele devia ter usado contra o Fabril. Já. Mas eu estou a dizer duas equipas mesmo diferentes, quase diferentes. Trocar mesmo, não digo 11 gajos, mas trocar 5, 6, 7 jogadores
de jogo para jogo, não entre campeonato e Champions, mas por exemplo entre taças, entre taça da Liga, ter um jogo se calhar mais prático, em que ele próprio não precisa trabalhar tanto e focar um bocadinho mais no outro esquema para os jogos importantes. Ou então não é nada e ele está de facto só a voltar ao 4-4-2 e é Occam's Razor de Sérgio Conceição e pum. Pode ser, mas uma das coisas que eu acho que dá para retirar deste jogo, e sobretudo pela seriedade, com que, apesar dos Filipe Andersons parecerem estar a um ritmo um bocado diferente, não acho que fosse falta de empenho também, não acho mesmo. Ele tentou, as coisas não lhe saíram bem. Que é, eu reforcei, e gostava de saber qual é a vossa opinião, a minha opinião de que nós multiplicámos as soluções este ano e que temos um plantel significativamente mais forte do que tínhamos o ano passado. Sim, até um certo ponto. Faz-me falta ver o Pepe ali atrás, ou alguém que me dê garantia na defesa. O Sarre continua a não ver ali evolução em relação ao Leite. Compreendo que tenha jogado, porque vai ser o titular nos próximos tempos, é possível, porque é o que o Sérgio gosta mais, já percebemos isso. E o Leite, na próxima, tinha vindo a seleção. Tivemos questões, desculpa interromper-te, mas tivemos questões de seleções. Não é? Tivemos o Leite a jogar três jogos seguidos no Sub-21, claro. Creio que é mais por aí que, por exemplo, joga o Lume. Mas o Lume, foi para o desenrasco, não é? Sim, mas é por isso. E não joga o Leite, não é? Por acaso, acho que devia ter jogado o João Mário, que faz pouco tempo. A central era um bocado mais complicado. Ok, pronto, continua. Peço desculpa. Em qualquer das laterais era o Fabril, podia jogar o João Mário central, tanto continuar. Eu não sei até que ponto é que aquele meio campo ainda está sólido, e os nomes do meio campo, seja Oliveira, Otávio e quem mais, será que há mais? Será que o Gruites vai conseguir jogar? O facto de eu conseguir pensar nesses nomes para também jogarem ali, até o Baró pode jogar ali. Era isso que eu tinha dito. E jogar o Grujic em vez do... Diz, Marcelo? E o Fábio? O Fábio Vieira? Sim, eu vejo o Fábio sempre mais à frente um bocadinho. Acho que lhe falta pouco. Falta-lhe corpo para estar ali. Francamente. Acho que com qualquer adversário um bocadinho mais forte e mais... com mais calo, os como é que se chama o gajo? Uns Luís Carlos, que andam por aí fora, o Fábio é engolido a jogar no meio campo. Por isso não veria ali como outro. Acho que o meio campo é a nossa principal peça de estabilização. Não gosto tanto de ver o Sérgio Oliveira jogar à frente, a jogar naquela posição quase de apoio ao avançado. Gosto mais de o ver a jogar mais atrás, por muito que eu considero que o Sérgio Oliveira tem limitações e terá sempre. Não vai ser agora que ele se vai transformar num Xavi, mas acho que falta ali algum nome. Era o Danilo dos primeiros anos, que eu gostava mais de ver ali, mas eu sou um fã de seis e não de duplos. Mas isso é essencial. É essencial. É, certo. Ter um seis ou não ter um seis. Não temos. Eu gostava mais, por isso olho sempre com desconfiança para os outros que estão ali. Jogas em 4-3-3. Estão sem ser. Com um mais dois. Pois. E nós jogamos em 4-3-3 com dois mais um. Sim, mas... com dois e depois com talvez três, talvez dois, vamos ver com os próximos jogos o que é que vai dizer. Mas acho que sim, aí concordo contigo, acho que temos mais opções. Tenho de os ver jogar mais e tenho de os ver a produzir mais. Temos Filipe Andersons, tenho de ver o Filipe Andersons a produzir mais. Temos um Grujic que a primeira vez que o via tocar na bola disse este gajo é impecável e depois perdemos o jogo, ele saiu ao intervalo e aquilo abanou. Tenho de ver mais o Taremi a jogar no meio. Tenho de ver mais jogadores a produzir. Porque as opções até agora, sempre que tenho visto, têm sido underwhelming. Tá? A maior parte das opções. Em campo. Por isso, quero ver mais. Quero vê-los a jogar mais. Eu vi o Tony na primeira parte, por exemplo, e disse, este gajo pode dar jeito. Mas só para o Moreirense, em noite de segunda-feira à chuva. O Filipe Anderson viu muito, muito lento, também muito pachorrento. Sempre que vejo o Sarre, penso, tu falhas demais com a bola. Sempre que vejo o Zaidu... tu corres demais, não te posicionas bem para defender. Acho que falta sempre qualquer coisa. Agora, lá está, falta tempo também. Falta tempo para solidificar, para não percebi nada também. Então, afinal, ok, percebi tudo, mas não entendi. Então, no papel sim, no papel sim, no campo ainda não. Ainda não consigo concordar contigo no campo, consigo concordar contigo no que vi individualmente a espaços. Mas ainda okay. Não consigo dizer
sim, espetacular este plantel, é, dá-me garantias para chegarmos até, não sei, é fevereiro, o novo mercado, e não precisar de pegar em mais ninguém. Eu, por acaso, não falei disso, nem disse não, mas... isso. O que eu te disse foi, eu acho, e acho que saí com essa opinião reforçada deste jogo, que nós temos mais opções, multiplicarmos as opções válidas e boas em relação ao ano passado. Agora, eu como não emiti... Já estou a extrapolar, sim. Já ano passado... Não. Sim, está bem, já estou. É só isto. Só dentro deste esquema. Depois, se acho que precisamos de gente em janeiro ou não, será outra conversa. Eu não pensei nisso sequer. E tu, Vassalo, o que é que achas? Pai, eu acho que em número, sim. É evidente. E acho que as pessoas que estão a chegar têm que ser incluídas nas coisas. E acho que todos eles vão evoluir. Ou pelo menos podem. Eu concordo que nós temos melhores, temos soluções mais válidas em termos absolutos do que tínhamos antes. Em todas as posições. Todas, não diria. Talvez não a defesa. A lateral esquerda. Não, mas tu, repara uma coisa. Em número até podes ter. Em número até podes ter. Estás igual. Saiu um e entrou outro. Saiu um e entrou outro. Sim, mas depois na lateral direita tens laterais até dar com pau. Se eles valem alguma coisa ou não. Não, mas isso é outra conversa. Onde é que Manafá? Tens? Carraça? Caramba, Manafá, Carraça, Nanu, Corona? Eu continuo a achar que o Nanu não veio para cá para ser lateral, mas está bem. Está bem, pá, lá está. Mas fazem a posição, não é? Jogaram na posição. Não é só jogar na posição. A posição de base do Nanu é lateral. Pronto. E na lateral esquerda tens o Manafá e podes também ter o Corona, né? Também podes ter o Corona. Também ei, podes ter. Ei, tu não digas. Não metam o Corona nas digas. Opa, eu estou-te a dizer quem faz, né? Mas é, mas basta. Continuo a achar que nós temos plantel e que sim. O olhar com carinho sim. Para aquela sim. Possibilidade de jogar com três centrais. Sim. E jogando com três centrais, temos um manancial de jogadores a dar com pau aí, com todos eles com qualidade média boa. Sim, mas isto que fique claro, como alternativa ao esquema básico, está muito bem, com 4-2-3-1 no mês, que é muita qualidade. Tens que falar isso ao mister. Eu tenho-lhe dito. Ele já nem liga. Já nem liga. Já não me liga. Isto da paragem para as seleções. Não... Perdemos um bocado o contacto e queimos. Ele chateou-se. Vou-lhe mandar duas ou três minutos e a coisa compõe-se. Chateou-se com o Silva. Disse: opá, tu não me chateias que tu estás a falar do Fabril e o Fabril é para ser levado a sério e tu não me chateias. E acho que o levou muito a sério. Ora, bom. E bem as Ibarones para fechar a CUF que Miguel Fabril. Então, pá, Baías e Barones, Baías, pá, é profissionalismo, mesmo, acho que... Ele estava lá, é verdade. Estava lá, ele viu, estava ali, eu vi. É assim, pá, levamos o jogo a sério, ganhamos o jogo a sério, com todas as condicionantes que estes jogos têm, pá, e o facto de termos levado o jogo a sério para mim é bom. Com o resto, eu sou sincero, não consigo tirar grandes conclusões. Que será que noutras circunstâncias a malta se chega à frente da mesma maneira? Aparece de outra maneira? Não consigo. Não. Fala deste jogo. Caga para as outras circunstâncias. E Barones não tenho sim, nada de especial para dizer. Não. Zero? Sim. Caralho, só o time. Foda-se. Pá, o Filipe Anderson, é como dizia o Silva, o Filipe Anderson, assim, depende, não sei. Não vou destacar negativamente uma pessoa só porque... não acho que seja uma boa, um bom jogo para fazer avaliações, sinceramente, relações de fundo. Pronto. Berto. Então faço eu. Não são eleições de fundo, foi. Eu vi o Filipe Anderson a cagar para aquilo durante 45 minutos, depois melhorou um bocadinho na segunda parte. E acho que ele próprio tem de se aperceber que tem de estar melhor, tem de fazer mais. Um tipo que vem com a craveira dele tem de fazer mais. E ele não tem culpa nenhuma de dizerem: ei, este gajo é um craque, este gajo é um jogador do calho, está bem. Tem de fazer pela vida, enquanto cá está. Eu quero ver um jogador do Porto a jogar assim. Eu vi o Carraça a esforçar-se muito mais que ele.
deviam todos ter o mesmo nível de esforço. Um Bahia para a melanina do Diogo Costa, que deve ter ficado impecável, que ele apanhou ali sozinho o resto do jogo. Passa para fazer esses Bahias, vai-te foder. Faço o que me apetece, não mandas em mim. Eu faço o que quiser. É como o outro que destaca os outros jogos e não sei o quê. O Paredes, também dou bem a Paredes. Que... O Lume, que fez um jogo superior a qualquer jogo do Stepanov pelo Porto em toda a sua carreira. E não foi nada mau. O Carraça, porque coitado, é esforçado. Vê-se que... É aquilo. Não foi mau para o primeiro jogo. E bate bolas paradas. Sim, mal, mas bate. Não consegue, esta... mal. Não consegue passar do primeiro ponto. Mas é e esta é a definição primeiro-ame de backhanded compliment. E toma lá. Não, foi o primeiro jogo de um rapaz que se calhar nunca pensou chegar ao Porto. É o primeiro jogo ali de um tipo que tem 26 anos ou 27 anos e faz o primeiro jogo na taça. Podia ser como o Sarabia, que fez cagada atrás de cagada. Sim, contra um adversário do nível ligeiramente superior, vá. Mas ainda assim, tentou. Não achas que o Carraça vai fazer mais uns jogos? Vai, Taça da Liga. Taça de Portugal. Sim. Vai, mas... Taça importante, não é? Quer dizer, depende. Os treinadores decidem. Jogam sempre os mesmos. Como tendo em conta que o titular é o Manafá. Tendo em conta que o titular é o Manafá, eu gostava de ter profundidade no plantel, mas em que a profundidade não começasse logo no titular. E a profundidade de qualidade, né? Que tens o resto e depois tens um buraco ali, um poço. Tu profundidade não tens porque aquilo já está bastante fundo. Já é difícil depois. Se tu continuares a escavar, se escavares muito de Manafá para baixo, chegas à China. Porque estás a ver as, construções de areia na praia em que a malta está ali antípodas. E faz as coisas. O Manafá, os outros tu começas a escavar e tens areia, areia, areia. O Manafá já está na água e está à beira da calçada. Coitado, aquilo já... Já está lá a olhar para cima, a dizer aos outros. Não, mas é isso que eu estou a dizer. Se fosse um bocadinho mais fundo, era japonês. Já opa, Bahia para o golo do Tony e pouco mais para o que ele mostrou, ou para o que ele conseguiu marcar ou não marcar. E Bahia para o Otávio, sim. É aquilo. O Otávio é aquilo, é como o Silva estava a dizer. É sempre a tentar estar ao mesmo nível, sempre. A chatear-se com a malta, um Baroni para o Sérgio Oliveira. Já agora, aquelas entradas do gajo do Fabril foi dura. Ai, do mandar vir empurrões e não sei o que, também assim, aquele despropositado. Não, não é isso. O Sérgio Oliveira, de vez em quando, devia ser um bocadinho mais capitão, porque ele seria a escolha lógica para ser um capitão do Porto. Só que não tem cabecinha nenhuma, ia-se pegando à pancada, o Arte expulsava ali. Porque ele andou a empurrar. Por causa de uma parvoíce, percebe? Sim, sim. Sim, sim, o Otávio, esse homem calmo e sossegado, quase zen. Não, não. Mas são coisas diferentes, é verdade. Sim, estou toda a razão. Desculpa. É verdade, mas... Mas... Eu... Apostaria que há uns tempos para cá, mas seguramente... No jogo contra o Fabril, de braçadeira e com a equipa às costas, não viste o Otávio numa picardia. Se calhar também, porque quando isso aconteceu já tinha saído, mas não ia para pois, lá. Pois, é possível, certo. É possível. Mas a verdade é que não viste. Mas o Vassal tem razão. Eu estou a comparar... O quê? Não temos discutido isso. Não temos visto o Otávio. Não. Nada. Está menos cabeça de fósforo, é verdade. Sim, sim. Foi mais vezes expulso o Sérgio do que ele. O Sérgio Conceição. Não, eu devo estar para ser desbloqueado pelo Otávio, de facto, sinceramente. Sim, sim, ele está aí a fazer um namaste já por aí. Mas sim, mas eu gostava de ver o Sérgio Oliveira com um bocadinho mais de time às vezes. Pode ser preconceito meu e gostar ou ansiar que ele pudesse ser um bocadinho melhor para eu poder ter ali um gajo que eu dizia, estão a ver? Nossa, aqui, o Sérgio. Ele já teve a abraçadeira, o Sérgio, não foi? Talvez, dois jogos. Por senioridade, não sei. Sim, e houve um jogo que eu me lembro que a malta estava toda a dizer grande capitão, que levou a equipa às costas e não sei o quê. Não me lembro qual deles foi. Gostava de acreditar mais sim. Nisso. Não digo mal dele, não me parece... Não é mau. Eu gostava que ele fosse melhor. Era giro para a minha narrativa pessoal que ele fosse melhor. E eu dizer, epá, estão a ver? Ali o nosso capitão é espetacular. Eu gostava que ele fosse constante no bom. Ele tem alturas em que tem coisas muito boas e depois não é constante nessas coisas. Pode ser que melhore.
Pode ser melhor. Mas é isso, o jogo não tenho muito mais a dizer. Estes três jogos que vêm aí, Liga, Champions e B, mas acima de tudo, Marselha. Marselha é muito importante. O que é que vocês esperam? Mas, de Marselha, jogo que é amanhã. Correto. Não, quarta, pá. Amanhã. Amanhã. Pois claro, olha que... Seu parvo. Então qual é a tua dúvida? Os passarinhos que leiam lá fora, nesta bela manhã de terça-feira. Exato, exato. Exato, a não ser que a Supernova nos tenha mandado foder a todos. Mas, enfim, parte. Também ninguém ouvia isto, não é? Se tivesse acontecido. Bem, ok. Estou à espera da segunda parte do Olympiacos. Estou à espera de um jogo mais contido, muito mais contido. Nem é a segunda parte do Marselha, é a segunda parte do Olympiacos. É um jogo contido, à espera que o Marselha ataque, porque o Marselha tem de atacar, porque tem de ganhar o jogo. E ficarmos um bocadinho na retranca, a apostar um bocadinho mais nas saídas. Se calhar rápidas demais para o que nós conseguimos fazer e para a técnica que temos lá na frente para conseguir fazer alguma coisa em condições. Mas acho que vai ser um jogo sofridinho. Acho que sim. Acho que o Sérgio vai apostar nisso contra aquilo que eu gostava sempre que fosse, mas acho que o Sérgio vai se meter nesse buraco deliberadamente e vai dizer, vá, venham, que eu depois chuto a bola para a Marega e pode ser que eu roube. Vassal. Pá, eu tenho sempre medo da importância dos jogos importantes que nos deixa a tremer as perninhas, não é? Porque este jogo, se o ganharmos, pá, estamos praticamente no outro lado, não é? Até porque depois eles têm que jogar um contra o outro para ver se conseguem alguma coisa. E contra o City, em princípio, toda a gente perde. Pá, é um jogo que assume uma importância grande e eu sei que o Sérgio Conceição prepara bem os jogos. Acredito que a gente vá lá para ganhar e para arrumar isto. Eu não queria dizer que o Sérgio não ia preparar bem o jogo. O que eu digo é que a preparação dele para ganhar. Eu não estou a dizer isto para a posição que tu estás a dizer, Berto. Estou a falar. Eu não estava a ser depreciativo para com o Sérgio. Eu não escolheria aquilo, maneira como ele vai abordar o jogo, como eu acho que ele vai abordar o jogo. Mas é isso que eu acho que ele vai fazer. Pá, mas assim, a verdade é que temos tudo a ganhar, não é? E ele de certeza que vai tentar ser cauteloso, como tu dizes, não é? A partir de um determinado momento. Mas eu acho que ele vai lá para ganhar o jogo. Não é para o ponto, de certeza. Silva. Para o ponto, nunca joguei. Aliás, nunca ninguém joga para o ponto, né? Toda a gente joga para ganhar de alguma maneira. Até o Fabril estava a jogar para ganhar, lá da maneira que eles achavam melhor. Menos o Lito. Não, o Lito também. O Lito também. Por acaso, acho que o Lito passou. E então? Eu depois de ver o jogo cá, acho que nós podíamos, com alguma tranquilidade e num bom dia, e a malta está descansada, podíamos chegar lá, tomar conta do jogo e resolver aquilo. Ganhando ou empatando, isso não sei. Mas dominando o jogo, claramente. Ao contrário daquilo que o Bertocchini disse, de ficarmos na expectativa. Eu acho que não, eu acho que nós vamos entrar fortes, a pressionar à frente, a querer ficar com a bola, a ter mais bola e a tentar resolver aquilo tão rápido quanto possível. Se, e isso entra na parte psicológica da equipa de que temos falado tantas vezes, se não correr bem, se começar por não correr bem, se houver ali um contratempo ou não sei o quê, aí acho que nos vamos recolher mais um bocadinho e depois não sei o que é que vai acontecer, mas acho que vamos jogar com a equipa normal, a que tem sido normal, 4-2-3-1, e com Marega seguramente a 9, mas para dominar o jogo e não na expectativa. Acho mesmo que essa é a aposta vai ser a aposta do treinador, pelo que eu vi do jogo do Marselha cá, que não foi nada de especial. Nós, num dia bom, teríamos arrumado aquilo tranquilamente.
Mas nós eu não acho que o Marsella tenha qual... jogado especialmente mal. Acho que é o que eles conseguem fazer. Sim, pois, até é por isso, não é? É isso, sim, até sim, por isso. E por isso eu acho que nós num dia bom metemos aqueles tipos no bolso. O Marsella 2020-2021 é conhecido como Le Fabril. Portanto, opa, vamos ver. Lá chegámos a alguma coisa. Lá, mulher, é assim. Vamos embora. Um abraço, meus amores. Bom jogo. Abraço, minha malta. Boa semana, semana intensa. Para a semana temos muita coisa para falar. Para a semana temos 3 jogos, não é? Ou já. Ou já. 3 jogos e o hat-trick do Daniel Loader para comentar. Vai ser depois. Contra o Santa Clara? Não sei contra quem. O Daniel Loader vai jogar contra o Santa Clara? Pois, não sei. Tu é que estás aí sempre a puxar o gajo para aí, cara. Por mim já... Vai já... Pôr... Não, é só... Fabril. É só para o Sérgio te foder, porque o Sérgio vai jogar como tu queres em Marselha, ganha por 3 ou 4 e depois põe o Danny Loader na A e depois põe o Evan Nilsson na B só para te foder, para tu ficares, ei, a sério, este gajo agora vai-me pôr os miúdos, isto é uma vergonha. Não pode. Não, ganha 3 ou 4. Não, pior do que isso, ganha 3 ou 4 assim em Marselha e depois no jogo a seguir joga em 4-4-2 com um balão de sopado para a Marega. Com o Tony Martínez a subir até à tribuna. É pá, desde que ganho. É um bocado por aí. É isso. Avante, stay safe. Olá, moços. Um abraço. Abraço. Tony, meu nome é Tony Silva, sou grande criador de toda a música rock. E como tudo que é coisa que promete, a gente vea como uma chiclete que se prova mastigadita fora, se demora. Como esta música é produto acabado da sociedade de consumo imediato, como tudo que se comete nesta vida, chiclete, chiclete. Tony Silva, su grande creador de toda música rock.